Pessoal, isso aqui é uma Tiger 9mm, cano de 24 polegadas. É uma arma que eu só utilizo para teste de chumbos com cilindro pequeno. Para quem não sabe, cilindro pequeno ele rende pouco tiro, principalmente no 9mm, vai dar no máximo 10 tiros. Então ele tem uma diferença de spread muito grande. Os primeiros tiros vão sair forte, os outros vão sair um pouquinho mais forte e os outros vão sair mais fracos, tá? O ideal nessa carabina seria utilizar um cilindro de 500cc, que daria um spread quase zero. Mas para teste, tá de excelente tamanho. O agrupamento lá deu menos que uma polegada, ou seja, para um chumbo de 138 grains de abate. Não enrosca no cano, fácil de colocar, super eficiente e faz um estrago, tá bom, pessoal? Então esse aqui é o chumbo HL 9mm de 138 grains. A arma foi utilizada no segundo estágio, porém a mola aqui está na potência mínima, tá? Olha só como é facinho de colocar esse chumbo, ó. Ele tem 9 anéis de vedação, são 7 de deformação. O anel da frente é para dar estabilidade na cabeça do chumbo. E o anel de trás é para dar vedação aqui no cano. Então ele serve tanto em canos de 8.9 milímetros até o 9,03 milímetros, ou seja, qualquer cano ele vai entrar. E vamos lá mais um disparo só para nós ver. Esse é o sexto. No mesmo local lá, ok? Muito obrigado. A arma começou com 220 bar, agora está com 80 bar. Foram 6 disparos, vocês viram que ela consome muito ar mesmo com o cilindro pequeno. Quem quer autonomia e quer um spread menor, teria que ser um cilindro de 500cc. Muito obrigado e até a próxima. Valeu!